Olá, o repórter NBR está de volta com as notícias do governo federal. O presidente Michel Temer recebeu hoje representantes da Câmara Brasileira da Indústria da Construção. Eu vou conversar com o repórter Paulo Lasalvia, que tem os detalhes desse encontro para a gente. Paulo. Olá, Zé Luiz. Foram cerca de 800 representantes dos mais variados segmentos ligados à construção civil no país. Eles vieram aqui ao Palácio do Planalto para este anúncio da retomada de obras paralisadas do Minha Casa Minha Vida e também para algumas novidades que foram apresentadas pelo governo, como, por exemplo, a contratação de 40 mil novas moradias para famílias com renda bruta mensal de até R$ 2.350. Nesta faixa etária, o governo vai pagar R$ 45 mil reais no valor do imóvel e também pode financiar o restante. E também para esta faixa etária estão previstos, entre este ano e o ano que vem, R$ 3,8 bilhões em financiamentos. Durante a cerimônia, o presidente em exercício Michel Temer também comentou a aprovação pela Câmara dos Deputados do projeto de lei que renegocia a dívida dos estados com a União. O presidente Michel Temer comentou que as mudanças feitas no texto original enviado pelo Palácio do Planalto à Câmara dos Deputados, mudanças estas feitas pelos deputados federais, representam, mostram a força, a pujança da democracia no país e também demonstram a harmonia, o diálogo, as boas relações entre os poderes. Não poderia haver aumentos, promoções, admissões, etc., uma série de restrições. Ora bem, isto no Congresso, na Câmara dos Deputados, começou a gerar muitos embaraços. E quando nós, eu, o ministro Meirelles, o ministro Padilha, que nos reunimos com o relator, com o revisor, com todos os integrantes da comissão, ao longo de 2 dias, quando nós verificamos que isto poderia embaraçar a aprovação do projeto, eu abri a Constituição e verifiquei lá no artigo 169 que esta regra que está na lei era mera repetição daquilo que está na Constituição. Então, eu disse, não vamos embaraçar a aprovação do projeto de lei, porque já há uma obrigação mais forte, mais imperiosa, mais robusta do que aquela estabelecida no projeto de lei. Produtores rurais de Goiás montaram uma cooperativa para transformar em polpa as frutas plantadas por eles. Tem caju, manga, goiaba e muitas outras. O produto vai direto para a merenda de alunos das escolas públicas, tudo com apoio do governo federal. Nós estamos no assentamento do INCRA Vale da Esperança, que fica no município de Formosa, em Goiás, a mais ou menos 160 quilômetros de Brasília. Viemos conhecer a experiência dos assentados na produção de polpas de frutas. Eles criaram uma cooperativa para viabilizar o negócio. Os assentados recebem assistência técnica da Emater do Distrito Federal por meio do programa ATER do governo federal. A Divina Moura é a presidente da cooperativa. Divina, como é que funciona a produção de polpas de frutas aqui na cooperativa? Funciona assim, cada cooperado traz a sua produção de frutas que eles têm no quintal, aqui são beneficiadas, essas frutas são envasadas e uma vez por semana entregue nas escolas municipais de Vila Boa e Formosa, pelo programa do PNAE, governo federal. Quais são os produtos aqui que vocês beneficiam, Divina? As frutas são caju, acerola, manga, maracujá e goiaba. É uma renda extra aqui para as famílias, né? Sim, é uma renda extra, é mais uma agregação de valor, uma renda a mais para eles, agregando valor nas frutas que eles tinham no quintal, que eram perdidas, todas destruídas. Obrigado, Divina. O assentamento tem 176 famílias. Dessas, 25 participam da cooperativa. De Formosa, em Goiás, Ney Pereira. Quase 18 milhões de estudantes se inscreveram para a segunda fase da Olimpíada Brasileira de Matemática das Escolas Públicas, a UBMEP. O repórter Leonardo Meira tem as informações.
Mais de 913 mil pessoas passaram para a segunda fase da competição. O próximo exame vai ser aplicado no dia 10 de setembro. Vão ser 6 questões dissertativas e o estudante vai ter que descrever o raciocínio matemático usado para resolver os problemas. O resultado final vai ser divulgado em 30 de novembro. Neste ano, a OBMEP bateu recorde de municípios. São mais de 5.500 cidades com pelo menos uma escola inscrita, o que representa 99% dos municípios do país. A Olimpíada foi criada em 2005 e é a maior Olimpíada estudantil do país. Podem participar estudantes das escolas públicas brasileiras a partir do 6º ano do ensino fundamental. É realizado pelos Ministérios da Ciência, Tecnologia, Inovações e Comunicações e também da Educação, além de ter o apoio da Sociedade Brasileira de Matemática. De São Paulo, Leonardo Meira. Uma pesquisa divulgada hoje pelo Ministério da Saúde serve de alerta para os homens. É preciso se cuidar mais. Por causa de um câncer, Gilberto operou a próstata. Ele conta que se não fossem os exames exigidos pela empresa em que trabalha, dificilmente teria descoberto a doença a tempo de tratar. Gilberto não tinha o hábito de fazer exames preventivos. Eu não sentia nada. Eu descobri por acaso, fazendo um exame de rotina, né? O que a empresa pede todo ano, senão nunca tinha descoberto. Estava aí até hoje, hoje já devia estar até final de carreira aí, né? Assim como Gilberto, quase um terço dos homens não tem o costume de ir aos hospitais para acompanhar a saúde. Uma pesquisa divulgada pelo Ministério da Saúde aponta que barreiras culturais interferem na prevenção de doenças. Uma das consequências da busca tardia pelos serviços de saúde é que os homens morrem mais cedo que as mulheres e de doenças que poderiam ser prevenidas, como infarto, derrame e câncer. Por isso, na semana do Dia dos Pais, o Ministério da Saúde vem reforçar a importância da prevenção entre os homens. Foi lançado o Guia do Pré-Natal do Parceiro e o Guia da Saúde do Homem para o Agente Comunitário da Saúde. A ideia agora é instrumentalizar ainda mais esses profissionais que estão lá na ponta para que eles possam trabalhar isso de forma efetiva e tendo, na verdade, uma diretriz do Ministério da Saúde, uma normatização, para que todos sigam, vamos dizer assim, esse protocolo de atuação. Nós queremos estimular os homens a fazer saúde preventiva, acompanhando as suas esposas ao pré-natal, neste momento, que é o momento em que eles mais participam do acompanhamento das esposas, vão ao posto de saúde e queremos capturá-los para fazer os exames, para incentivá-los a cuidar da sua saúde preventivamente. Medalha de bronze para o Brasil. Foi na categoria até 78 quilos do judô. Mayra Aguiar venceu a adversária cubana e conquistou a 3ª medalha brasileira nas Olimpíadas do Rio de Janeiro. Mayra faz parte do programa Bolsa Atleta Pode do governo federal, que apoia quem tem chances de conquistar títulos ou ter um bom desempenho em competições importantes, como as Olimpíadas e Paralimpíadas. Pelo Twitter, o presidente em exercício, Michel Temer, parabenizou Mayra. Segundo ele, foi uma bela luta e uma conquista merecida. E nós ficamos por aqui. Voltamos a qualquer momento com outras informações ou às 19h na próxima edição do Repórter NBR. Acompanhe também as novidades em nossas redes sociais. Continue com a gente aqui na NBR, a TV do Governo Federal.